Olha, olha eu que digo a sempre. Olha eu estou aqui em... Em que é que tu foi? Ai, olha eu, vai mais que trabalhar, olha. Já tenho a tenda armada. Tenho a tenda... Olha, eu pensei que a RTP não tinha dinheiro para contratar atores de Hollywood, mas que afinal contratou o Shrek. Portanto, vai mais que trabalhar, pá. Olha eu que faço filmezinhos de animação e ponho uma cuica verde e sou o Shrek. E lá, olha eu que sou o rei do bueco, é longe. E tenho um burro com uma t-shirt que diz, já tenho a tenda armada. E tenho queixado com o dragão. E a música é, querem-me acompanhar, bicho? É futebol, ciclismo, basquetebol, handebol e pismo. É sempre para dar-lhe, dá-lhe fortinho. É o Ferreira, babochinha, pois tem um biquinho. Aqui, na minha, no meu horário. Homem que é homem, não é enganado, engana. Ei, vou me macacar! Imagina que eu sou o barco e tu a maré. Eu ando à tua deriva. Pegavas uma canequinha a ver se não ias abaixo. Ei, ó Costa! Boa tarde. Eu sou o Paulo Freitas e este é o São Pedro de Moel, às 7. Notícia de última hora. Nova introdução no Dicionário da Língua Portuguesa. A palavra ereção foi substituída por ireção. Portanto, a partir de hoje, quando o sangue subir à sua cabeça de baixo, diga: estou com uma ereção. É um prazer informá-los, São Pedro Moelenses. Boa tarde. Querida tenda, cheirava sumem, mas cheguei à praia, me roi no pé. Well, tem mais encanto na hora da despedida. Thank you.